Nossa, que céu lindo, cara. É sério, que céu lindo. Que céu lindo. Mas lindo, isso aqui não é lindo, não. Isso aqui não é lindo. Isso aqui é maravilhoso. Salve, rapaziada, beleza? Tudo bom? Já começando, ó, o VG. Tá um pouquinho, só um pouquinho quebrado, mas tá vivo, tá vivo. Esse mapa, antes de começar esse vídeo, né, deixa o like, compartilha, se inscreve, comenta, cocolololola, babó. Algumas pessoas estão me perguntando como que o mapa tá ficando, né? Só faltam as linhas, né, da VG, Ideal, Lisboa e só isso. E aqueles ônibus ali, aquelas porcarias de São Paulo. E o terminal de São Paulo que eu vou trocar. É isso. Mas esquece mapa. Vamos focar nessa mulher. Mulher falsificada. Começamos com uma sujeirinha bonita. Nossa, que sujeira linda. Tá podre, tá tão podre que ficou verde. Junto com a skin. Antes que me perguntam qual vai ser o próximo lançamento, o próximo lançamento vai ser um VIP 5 Oro 6 da VIP 5 Oro 6 da Sonsertur, né, com 3 portas. Depois eu falo os lançamentos, né, no próximo vídeo, mas vamos focar com esse carro, mano. Pergunte sobre o lançamento. Vamos lá. Olha o nosso comercial ali, ó. Nosso comercial. Vamos ler. É comercial lindo, né? Vamos lá. Se não, tu não deixar o like, isso aqui acontece com você. Um cano, né? Você vai conhecer o cano. Tu vai conhecer um cano. Eu troquei as rodas, né? Porque cala a boca, mano. Para de me perguntar por que eu troquei. Adesivo tá diferente, né? O som Vox Bomba, barulheira, Mercedes e tudo que tu merece. Claro, o like, né? Eu mereço também. Que mais? Vamos ver aqui. Toma. Nossa, que delícia. De lá ele. Tem o já era. Caramba, os botões estão sem mano. Aí quebra. Já é, né? Ali, recaixa. Já é. Tem sorte que não tava. Eu ia botar pra não funcionar. Mas pra não estragar a liga de ninguém, né? Eu deixei só dessa vez. Mas na próxima já era. Olha a sujeirinha que o BF botou. Nossa, tá podre, hein? Que o BF botou, tá podre. Ali, tá podre também. Tá um pouquinho, né? Um pouquinho. Tem como reparar que a cor não tá muito bom, né? Tem como reparar, mas ninguém repara não, né? Eu tô falando com você. Vamos reparar o volante? Caramba, olha o cascadão que tá rasgado ali. Tá um pouquinho, o volante tá um pouquinho rasgado. Um pouquinho, só um pouquinho. Bem pouquinho. O volante, o símbolo da Mercedes foi embora. Mas tá um pouquinho, só um pouquinho quebrado. Um pouquinho rachado o volantinho, né? Tá um pouquinho, só um pouquinho, rapaziada. Só um pouquinho. Tá muito não. Ô, BA, tá azul ali? Cara, não precisa nem. Eu não vou nem responder você, né? Você tá olhando ali, né, cara? Não vou nem responder, vou ficar quieto. As rodas salvaram, por quê? Porque eu não deixei aquela roda. Cala a boca. Só cala a boca e vambora. Vamos escutar o som?
Tá tranquilo. Esse aqui é só pra disfarçar, entendeu? Aí tu abre lá, liga. É som tranquilo. Vambora lá? Vambora lá. Tá preparado? Já tô preparado, hein, pra carroça. Vai. Ó o somzinho de Volkswagen. Ó o somzinho de estourado. Volkswagen estourado. Tá escutando? Gostaram do Vox Bomba? Lá no fundo, se tu reparar, tem um somzinho, aquele somzinho de Vox Bomba, né? Aquele somzinho de alguma coisa soltando, não sei. Se tu descobrir o easter egg de alguma coisa aberta aqui, me fale. Tá bom? Me fale que eu quero descobrir. Vox Bomba! Cara, esse aqui não é bomba, porque a VG não gosta de bomba. Mas é isso, rapaziada. Espero que tenham gostado da nossa bomba embutida. Eu falei pro JFM que eu ia fazer esse carro e eu prometi pra minha lenda. Tá reparando ali um pouquinho a porta? Olha o easter egg que eu botei. Tá um pouquinho aberto, se tu reparar assim, ó. Aqui tá longe, né? Quando tá longe, ó. Repara. Tá um pouquinho aberto. Vamos ver a porta daqui. Demora. Demora. Olha lá, olha a flechinha, tá vendo? Olha a flechinha. Me lembra da flecha Rio. Olha. É isso, né, rapaziada? Espero que tenham gostado do nosso lançamento. Fizeram barricada aqui. Na verdade, fizeram paulada. É isso, rapaziada. Espero que tenham gostado. Compartilha, se inscreve, deixa o like. E é isso, meu parceiro. Tamo junto. Deus abençoe você, né? E me abençoe também, mano. Deixa o like aí, compartilha, se inscreve, faz alguma coisa que presta. E compartilha. É isso aí. Valeu e fui, né? Antes. Ele. Pistolona pra você. Olha, pistolona pra você, mano. Filho de uma égua. Ih, tô brincando, só tô brincando.